Você gosta de bolos e doces? Chegou a Camila Congro Confeitaria. Bolos, doces, bombons, os sabores mais deliciosos à pronta entrega ou encomendas. A Camila Confeitaria fica na rua João Carrato, 575A, próximo à Frutaria Miyazaki. Você vai se apaixonar pelas delícias da Camila Congro Confeitaria. Faça sua encomenda também pelo WhatsApp 99932-5780. Venha conhecer. Ela está de volta. Um dos melhores eventos de churrasco que marcou Três Lagoas. Cerveja Império, Grupo RCN de Comunicação e Vertente Agropecuária apresentam Churrascagê 2022. Se prepare para curtir um evento com muito, muito fogo de chão. Estamos preparando um evento como você nunca viu. Shows regionais, mais de 10 estações de carne premium e muita diversão. Dia 16 de abril, na Estância Papilon. Venha cuidar do seu corpo e da sua mente. A Academia PowerFit tem os melhores profissionais e equipamentos para te ajudar. Venha nos fazer uma visita e agende sua aula experimental gratuita. Temos as melhores condições, planos e gympass para sua melhor comodidade. Rua João Carrato, 442. Whats DDD 018 99687 3873. Venha ser Power com a PowerFit. E grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Compra me dá bem, compra Explosão. Para concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Panorama Materiais de Construção. Postos BR, Niquei e Paraty. Sete Farma. Constroluz Mix. Ótica Especializada. Vidrobox. Mega Real. Pet Shop Cat Dog. Multisoldas. Mendes Produtos Automotivos. Explosão de prêmios. Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo pela TVC HD. Explosão de prêmios! Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Sabe aquele lugar que você sempre sonhou em morar ou passar suas horas de lazer? Lindo, perto da natureza e com uma infraestrutura de qualidade. Este lugar existe. Loteamento Dom Jaime. Lote de ranchos às margens do Rio Sucuriú, com praia proativa e arborizado. Possui infraestrutura completa para água, energia elétrica, asfalto e saneamento básico. O loteamento Dom Jaime fica a 10 minutos do Shopping Três Lagoas e 800 metros do acesso à BR-158. Pronto para construir para quem deseja privacidade e ambiente familiar. Um lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Loteamento Dom Jaime. Construa sua felicidade aqui. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrascão na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar, qual rádio você ouve? Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrascão na obra. Churrascão da Cultura.
Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. 6h30, sexta-feira, 18 de março de 2022. Estamos ao vivo na sua TVC, canal HD 13.1. Estamos ao vivo na Cultura FM, claro, a live nas redes sociais, facebook.com/jpnewsms, facebook.com/culturatvc. Eu sou Israel Espíndola e agradeço a sua companhia nesta sexta-feira. O RCN Notícias está no ar. E vamos aos destaques do nosso telejornal, o primeiro telejornal de Três Lagoas. Invasão russa na Ucrânia tem reflexo na Casa do Trabalhador aqui em Três Lagoas. Você vai entender daqui a pouco aí numa reportagem que o Rudy preparou. E a Receita Federal emitiu um alerta para um novo golpe. Cuidado, meus amigos, que os golpistas estão cada vez mais articulosos. E em sua defesa, uma mulher acaba esfaqueando um homem que estava consumindo droga e bebida alcoólica com o filho dela aqui em Três Lagoas. Agora vamos aos destaques com ela, a Tati Simon. Bom dia. Olá, Israel. Bom dia para você, bom dia para todo mundo. E no RCN Notícias de hoje você acompanha uma reportagem sobre o autoteste da Covid. Liberado já no país, o produto já está sendo vendido aqui em Três Lagoas. E eu te pergunto, você recorreria a esse tipo de teste ou prefere ainda o de laboratório? É já já no RCN Notícias de hoje. Eita, Tati, olha, confesso que você me deixou aqui com saia justa, não sei te responder se eu ainda confiaria nesse autoteste ou se eu prefiro ir ainda fazer aquele, o antigo teste. Muito bom dia, meu amigo Antônio Luiz. Bom dia, Israel, bom dia a você também que está ligadinho aqui no RCN Notícias, como disse Israel, primeiro telejornal da manhã aqui em Três Lagoas. Como é que você está? Maravilhosamente bem. Fechamos uma semana, hein? E fechamos o verão também, né? Oh, porque domingo já começa o outono. Não acredito, rapaz. Que notícia, hein? Mas enfim, e você aí do outro lado, como é que você tá? Como é que você chegou aí até essa sexta-feira? Foi uma semana de sucesso, de progresso, de resultados ou ainda não? Quero saber, participe comigo, pode mandar sua mensagem no facebook.com/jpnewsms ou facebook.com/culturatvc e, claro, o nosso WhatsApp, seu Antônio Luiz. Isso, 999840163. Bom, já que o Antônio Luiz já falou aí que hoje é a última sexta-feira de verão, vamos saber então como fica aí a previsão do tempo para Três Lagoas e toda a Costa Leste. Nesta sexta-feira, a previsão é de sol e aumento de nuvens pela manhã, com pancadas de chuvas isoladas na parte da tarde e à noite. O Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima estima aumento das temperaturas e maior instabilidade atmosférica para municípios localizados na região norte do estado, o que pode gerar tempestades localmente fortes com raios e rajadas de vento. Em Três Lagoas, a temperatura mínima será de 24 graus e a máxima de 35 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 22 graus e a máxima de 36 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 22 graus e a máxima de 34 graus. Em Inocência, a mínima é de 22 graus e a máxima de 33 graus. Em Água Clara, a mínima é de 23 graus e a máxima de 35 graus. Seis horas e 35 minutos e Totó, como é que está o tempo aqui em Três Lagoas? Temperatura de 26 graus neste momento aqui em Três Lagoas, 69% de umidade relativa do ar, marcando a última sexta-feira aí de verão. Pois é, Totó, como você mesmo disse, a última sexta e o sábado também,
porque no domingo começa o outono. Nos dois últimos dias de verão serão de pancadas de chuva durante o dia e à noite. É o que prevê aí o site Clima Tempo. Nessa sexta-feira será de sol com algumas nuvens, chove rápido durante o dia e também à noite. No sábado o cenário não muda e aí com sol e algumas nuvens e chuva rápida, né? Chuva isolada. Já no domingo, de acordo aí com o site Clima Tempo, o dia será de céu nublado, com chuva e à noite o tempo fica firme. Os termômetros devem registrar nesta sexta-feira e na sexta e no sábado máxima de 36 graus. No domingo, a máxima será de 31 graus. A aproximação de uma frente fria associada a outros sistemas deixa o tempo instável, provocando chuvas e favorecendo temperaturas mais amenas, principalmente na região sul de Mato Grosso do Sul. Então, se você aí está se preparando para viajar para a região sul aqui do estado, pode levar aí um casaco, meu amigo, porque lá o clima vai mudar aí neste final de semana. Ô, Totó. Oi. Quantas vezes a gente fala aqui dos golpes, né? Rapaz. Verdade. É falso filho que liga, falsa filha também que, né? Golpista de tudo que, de todos os gêneros, yeah. Masculino e feminino. Enfim, é o golpe da internet, né? O golpe do Pix, é golpe para tudo que é lado. E a Receita Federal emitiu um alerta, gente, para um novo golpe. Os estelionatos envolvem uma guia falsa do Simples Nacional para o pagamento via Pix. Quem tem os detalhes é ela, a Tati Simon. Mais um golpe na praça e, de novo, a tecnologia servindo como ferramenta para os estelionatários. A Receita Federal emitiu nesta semana um alerta para novo golpe. Desta vez, utilizando o guia falsa do Simples Nacional para o pagamento via Pix. O golpe consiste assim. O empresário recebe uma espécie de guia para pagamento simulando o chamado DAS, que é o documento de arrecadação do Simples Nacional, que é enviada por correspondência, com indicação do Simples Nacional como remetente. Daí o contribuinte tenta realizar o pagamento por esse meio e o sistema aponta para uma empresa privada no momento em que se realiza o pagamento via Pix. É neste instante que o sistema direciona o pagamento para uma empresa privada denominada Simples Pagamento Online LTDA. Pronto, o empresário caiu no golpe. Desta vez, o alvo são os empresários optantes pelo Simples Nacional. Os contribuintes precisam estar muito atentos aos pagamentos pendentes e dívidas em atraso. Essa checagem deve ser feita sempre no site oficial da própria Receita Federal. As dívidas do Simples Nacional podem ser consultadas no portal ECAC, disponível no site da Receita Federal, ou direto no portal do Simples Nacional. O delegado regional de Polícia Civil de Três Lagoas, Ailton Pereira, destaca que golpes virtuais de estelionato têm aumentado consideravelmente na cidade nos últimos meses. E também, no caso, o estelionato aumentou muito, crimes virtuais. O interessante é não acessar esses links que vem pedindo para que a pessoa acesse com essas promoções absurdas. Interessante também aquele pedido do familiar para que deposite um dinheiro na conta dele, que ele está desesperado, que mudou o número do celular. É interessante que a pessoa que vai favorecer o parente, a suposta vítima, ela já ligue para esse parente, né, saber se realmente é ele que está pedindo aquele valor, aquele valor de emergência ali na hora. Porque muitas vezes ela não se atenta para esse fim e deposita aí na conta do malandro, do estelionatário. Reaver o dinheiro fraudado é ainda um desafio, conforme explica o advogado criminalista Marcos Acamini. No entanto, segundo ele, a orientação é de sempre registrar boletim de ocorrência e colaborar com a investigação policial. Apesar das redes sociais, da tecnologia, trazer uma evolução, um conforto, né, principalmente na pandemia, para que a gente possa conversar com familiares mesmo distantes e etc. Só que também tem que ter um cuidado, porque existem questões positivas, mas também outras questões negativas. Se houve um prejuízo,
Então, ir até a delegacia de polícia, registrar o boletim de ocorrência, ir com toda a documentação, né? Então, não apagar as mensagens, não apagar a troca de e-mails, se tiver um número de telefone que recebeu esse contato telefônico, também registrar, levar tudo em mãos, né? Porque possivelmente haverá uma investigação, pode-se encontrar, sim, esse golpista. Gente, fique então alerta, fique atento com telefone desconhecido, com mensagens também. E outra coisa, os golpistas acabam printando, né, a foto do familiar, copiando a foto, né? Printando, muita gente tem, mas outras pessoas copia a foto, coloca no número desconhecido e acaba ligando para familiar, se passando aí por falso membro. Então, cuidado. Fique atento, fique alerta. Receber uma ligação dessa, desliga e liga para a pessoa. Não vai já entregando informações privilegiadas para o golpista, porque do outro lado o cara está ali atento. Qualquer informação que você passe é a arma para ele já utilizar contra você. Tá certo? 6 horas e 41 minutos e por falar em golpe e arma... Ei, rapaz, lá vem ele, hein? Alfredo Neto, mais uma noite terrível aqui em Três Lagoas, meu amigo. Muito bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia a todos que nos acompanham pelo RCN Notícias. Infelizmente, é o esquenta do final de semana, que já abre aí a sexta-feira violenta. Finalzinho da noite de quinta, uma mulher de 49 anos chega em casa... Depois de tomar algumas bebidas alcoólicas, encontra o filho com um amigo. Filho esse, após os 18 anos, com um amigo dele de 44 anos, ingerindo bebidas alcoólicas e droga, uma discussão e esfaqueamento. Por volta das 21 horas, a polícia militar foi chamada para comparecer na rua Washington José da Costa, no bairro Parque São Carlos, quase divisa com Guanabara, aonde haveria duas pessoas esfaqueadas. Ao chegar no local, os policiais encontraram um homem com uma perfuração nas costas, ali na altura das costelas, e uma mulher com uma mão ensanguentada. Ao ser indagados, o homem contou que estava na residência com um amigo, residência dele, e lá a mãe do rapaz tinha chegado e achado ruim que eles estariam ingerindo bebidas alcoólicas. Após uma discussão, ele teria pego uma faca, a mulher, na tentativa de desarmá-lo, acabou se cortando na mão e, ao tentar fugir do local, o homem foi ferido com uma facada nas costas. O homem foi até a casa dos vizinhos pedir por socorro, aonde os vizinhos ligaram para a polícia militar, que foi até o local e chamou o SAMU, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência. Ambos foram levados para a UPA, a unidade de pronto atendimento, aonde passaram por atendimento médico e foram liberados e levados para a DEPAC. Ainda no local, aguardando a presença do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, eu conversei com uma mulher de 49 anos que deu a facada aí no rapaz e ela contou um pouco aí do desespero dela. Vamos acompanhar. Eu tenho 50 anos, ninguém nunca me bateu, nunca me cortou, meu pé é um lixo. E assim está aí meu de meu filho. O que aconteceu aí, senhora? Como que foi? Desde onde acabou minha bota, ele botou, meu filho botou, ele levou a noite toda se trocando, ele meu filho aqui, ó. Quando eu fui sentar, eu cobri meu barraquinho para ir embora, quando cheguei aqui, ele começou a me gritar, o vagabundo aqui tá, e me empurrou aqui umas três ou quatro vezes, toda suja. E o vagabundo pai ali olhando, ele pegou uma faca pra mim e passou em mim aqui, ó. Piquei o chute ali, derrubei ele, a bicicleta, peguei a faca e enfiei nele. Depois dessa pendenga toda, essa discussão, ambos passarem na UPA, receberem os curativos, ambos foram levados para a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde foram autuados tanto como autores e vítimas de lesão corporal por arma branca recíprocas. Isso é, ambos se lesionaram, ambos foram colocados também como vítima. Caso esse que vai ser investigado pela terceira Delegacia de Polícia Civil, doutor Milani e também doutor Orlando, que vão convidar aí os dois para poder conversar. Israel, acha que acabou por aí? Hoje de manhã, o bicho já estava pegando lá de novo.
é que não deu tempo para acompanhar, mas a polícia foi chamada novamente no mesmo local para atender essa senhora que já estava lá no local tendo algum tipo de problema com o filho. E daqui a pouco, Israel, volto para falar de um incêndio nessa madrugada, caso lamentável, preocupante e de cortar o coração daqui a pouco, todos os detalhes, Israel. Ô Alfredo, deixa eu aproveitar você aí para falar ainda mais sobre este caso aí, não justifica, né? Agora, essa senhora, parece que é uma senhora já um pouco de idade avançada, mais ou menos, você sabe a idade dela, Alfredo? 49, Israel, 49. Teve vida ali, a vida sofreu. Infelizmente, na hora que o Alfredo ia dar mais características dessa mulher aí, que vocês perceberam nas imagens que ele a conversa, né? É uma mulher, assim, sofrida pela vida, infelizmente, passando por várias necessidades. E ao chegar em casa, dá de cara, né? Encontra lá o filho e um outro cidadão consumindo bebida alcoólica e também drogas. É retrato dessa sociedade que, infelizmente, está à mercê desta porcaria, não é mesmo? É uma porcaria que vem destruindo famílias, não só de classes baixas, mas como de classes altas também, que tem muita gente aí que de família, né? Estão aí acabando destruindo sua família por conta das drogas. 6:47, a gente vai restabelecer o contato com o Alfredo, daqui a pouco ele volta, inclusive, para falar aí de um incêndio que ocorreu aí agora durante a madrugada aqui em Três Lagoas. Vamos aproveitar, ô Antônio Luiz, mandar um abraço para o pessoal, que tem bastante gente aqui, hein? Opa. A Lúcia Rodrigues, Simone Aparecida, o Gilson Botaro, a Lívia Caroline, Luzia dos Santos, a Su Souza. E a sua, inclusive, falou, tomara que chove logo. O sul tá chovendo em algumas áreas, chuvas isoladas, mas tá chovendo, viu? Isso pode ter certeza. O Anderson Menezes está aqui pelo nosso WhatsApp, que é o 999840163, desejando uma semana abençoada. Opa, graças a Deus. Obrigado. Foi, né? Realmente. Foi. E quando se tem fé, tudo é possível, realmente. Verdade mesmo, Anderson. Obrigado pela audiência. Isso, obrigadão aí. O Gilson Leôncio manda um abraço aqui pro pessoal do Jardim Paranapungá. Um abraço a todos aí do Paranapungá que estão sintonizados. O seu Nick Cassiano, o Cândido Reinaldo. Ô, Candinho, meu amigo. Muito obrigado aí. A Maria Regina dos Santos, inclusive, já colocou aqui, ó. Bom dia, Israel. Sextou e aquele líquido amarelo espumoso. Calma, Maria. Ainda é 6:48. Daqui a pouco Guaraná, a gente... Guaraná, ela tá falando, né? É, o Guaraná. Guaraná. Amarelo, Guaraná. Espumoso, é verdade. Noemi Medeiros também tá mandando um bom dia. O Carlos Leandro, a Rosângela Saveiro, a Elizabeth Santos, a Selma Carneiro. Rapaz, bom final de semana a todos. A Selma tá dizendo aqui, obrigado para você também. A Abadia, a Cristina Rodrigues e a Lucilene Bueno também está aqui mandando um bom dia. Obrigado a você que está nos acompanhando pela TVC HD, pela Cultura FM, inclusive pela Cultura FM. Esses dias eu encontrei com um ouvinte. E quando eu cheguei na roda lá, falei, bom dia, boa noite, né? O pessoal falou, rapaz, essa voz eu conheço. Você é o fulano? Eu falei, sou eu mesmo. Eu te escuto todas as manhãs. Eu queria saber como que é o Totó. Falei, rapaz, não queira. Não queira. Mas tá aí, Totó. Então todo mundo, tem muita legal. Gente que ainda nos ouve. Verdade, verdade. E quer saber como nós somos. Rapaz, vai lá no Facebook, meu amigo. Eu me lembro, de uma coisinha. Quando tinha uns 17 anos, eu comecei fazendo noticiários em rádio. E uma senhora foi me conhecer e quando me apresentaram, aquele garoto de 17 anos, ela falou, não é esse. Não é esse, não. É a magia do rádio. Rapaz, o rádio é fantástico. E claro que ela não poderia deixar de estar aqui. A Francinete Lima, lá de Cianorte, já está aqui mandando aqui um excelente final de semana para vocês. E também a Cris Oliveira. 6:49. Totó, recadinho especial. Opa, e que recado especial. Já pensou um carro zero quilômetro aí no valor de quase 60 mil reais aí na sua garagem?
pois é esse o prêmio final da explosão de prêmios. Já tem dia e hora marcado para acontecer esse sorteio. Vai ser dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD. E você pode participar, lógico, tenho certeza que quer participar, é através de cupons que você consegue nas lojas parceiras aqui da promoção Explosão de Prêmios. Ó, tem cupons de montão para você na Panorama Materiais de Construção, Postos BR, Nikkei e Paraty, Sete Farma, Construluz Mix, Ótica Especializada, Vidrobox, Mega Real, Pet Shop, Cat Dog. E, como eu já disse, sorteio final já tem data, né, e hora. Dia 6 de maio, ao vivo pela TVC HD, a partir das 11 da manhã, e mais essa promoção exclusiva do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. E faz mesmo, né, Israel? Oh, se faz, rapaz. Eu queria estar participando, porque aqui dessas, de todas essas lojas, desses empresários aqui, parceiros nossos, eu consumo bastante aqui no Postos BRNK Paraty, Sete Farma, Ótica Especializada. Infelizmente, funcionário não pode, mas você aí pode. Então, corra, 6 de maio, ao vivo na sua TVC, um carro zero quilômetro. Oh, que beleza, já pensou? Na altura do campeonato, meu amigo. Pensa bem, põe a mão aí pensa, na altura do campeonato, ganhar um carro de 60 mil, rapaz... Ó, um abraço para Rosa Oliveira e para Rica Maria, que está aqui. Bom dia, sexta-feira! Bom dia, Rica, muito obrigado por você sempre estar aqui conosco. É uma satisfação muito grande ter você e outras pessoas também aí com a gente. Diga aí, Totó. Tem aqui um internacional que está ligadinho com a gente. Sério? Opa, é o Fábio Santos. Ó. Está em Portugal. Ora, mandando pois. Abraços aqui para todos os moradores do bairro Vila Nova. Horas, pois. Tá aí, horas, então, pois. Muito obrigado. Obrigado por você estar em Portugal também acompanhando o RCN. Matando saudade, né? Tá longe, tá do outro lado do Atlântico. E como faz bem, né, Fábio? De Três Lagoas. E faz bem, né, você saber das coisas que estão acontecendo na sua cidade. Sentir aquele gostinho da casa, coisa boa. Sucesso pra você aí, meu irmão. Sucesso aí pra você. A Regina Ramines tá na chácara, na sintonia, todos os dias, desejando aqui um dia maravilhoso pra todos. Obrigado igualmente, viu, Regina? Tá certo. 6:52, a gente vai pro nosso primeiro intervalo, pegar aquele cafezinho quente e já já a gente tá de volta. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Tô pra me dar bem, tô pra explosão. Concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Panorama Materiais de Construção. Postos BR, Nikkei e Paraty. Sete Farma. Construluz Mix. Ótica Especializada. Vidrobox. Mega Real. Pet Shop Cat Dog. Multisoldas. Mendes Produtos Automotivos. Explosão de prêmios. Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo pela TVC HD. Explosão de prêmios! Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. O
Grupo MADE, composto por três empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MADE Minas. Na MADE Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamade oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MADE. Fone 3524-1422. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Empresário, agora o papo é com você. Faça parte do maior movimento empresarial da região e coloque o nosso comércio entre os mais fortes do Mato Grosso do Sul. Além dos mais de 90 anos de história, a nossa associação coleciona feitos, fazendo de Três Lagoas uma das cidades que menos fecharam durante a pandemia. Tudo isso aliado aos diversos serviços e benefícios que você, empresário, tem à disposição. E claro, uma rede de networking com mais de 300 empreendedores pronta para fazer o seu negócio crescer ainda mais. Faça parte do nosso time. Faça parte da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas. Tudo o que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Esportes. De segunda a sexta, a partir do meio-dia e meia. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Esportes, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Esportes. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. RCN Notícias. 6:57, estamos de volta com RCN Notícias desta sexta-feira, 18 de março. Já vamos direto para as ruas de Três Lagoas com o Alfredo Neto, porque o Alfredo Neto tem mais informações do setor policial. Bom dia novamente, meu amigo. Nos acompanha Israel Espíndola. Ontem tivemos um incêndio, ontem não, essa madrugada. Era 2 horas da manhã, quando o Corpo de Bombeiros foi chamado para comparecer ali no bairro Jardim Imperial, na Rua da Justiça, onde uma casa estaria em chamas e uma mulher e uma criança estaria trancadas dentro dessa residência. 3 viaturas do Corpo de Bombeiros foram chamadas no local, o caminhão HQ, o hidroquímico, a viatura de suporte e a unidade de resgate. Também a Polícia Militar foi chamada para o local. Assim que os militares chegaram, eles encontraram a casa bastante bagunçada e no fundo da residência, uma varanda e um quartinho, aonde estava em chamas um varal de roupas, aquele varal de carregar, aquele móvel. Roupas de um recém-nascido haviam sido queimadas pela mulher de 45 anos, que, após atear fogo nessas roupas, acabou travando na briga com a filha mais velha, porque surtou após o uso de crack. A mulher, que é dependente química, acabou utilizando a droga, acabou surtando, ateou fogo nas roupas do recém-nascido, deixando a filha mais nova sem as roupas do bebê e também sem a documentação, porque foi queimado tudo. Ou a certidão de nascimento da criança, os documentos dessa filha mais nova, além das roupas do bebê. Os policiais militares e os militares do Corpo de Bombeiros começaram a conversar com a mulher, porque a casa ela estava bastante danificada devido à falta de manutenção.
Então não tinha como ela ficar trancada, a porta não conseguia trancar. Mas a mulher se escondeu debaixo de uma cama e deu trabalho para os militares conseguir tirá-la de dentro do quarto e levá-la para a UPA para que ela fosse medicada e assim passar o efeito do crack para que ela prestasse depoimento e ficasse em observação. E é claro, a família conseguisse pegar um encaminhamento médico ali com assistência social para tentar fazer uma consulta no CAPS IAD para que essa mulher tenha um acompanhamento médico e tente fazer aí um tratamento para conseguir deixar a dependência das drogas. A filha relatou para os policiais militares que após ver a mãe ateando fogo nas roupas do recém-nascido, ficou desesperada e para evitar que tanto ela como a criança sofresse alguma queimadura ou algum ferimento pior, foi necessário que ela entrasse em luta corporal com a mãe. Infelizmente, essa jovem mãe, numa situação difícil, época de pandemia que ela enfrentou, agora vai ter uma complicação ainda mais, que é tentar arrecadar novas vestimentas para o recém-nascido Israel. Ô Alfredo, vamos aproveitar, Alfredo, depois você passa o contato dessa jovem aí, dessa jovem mãe, pra gente ver se a gente consegue fazer uma campanha aqui com os nossos ouvintes, telespectadores e internautas, né? Pra gente arrecadar aí roupas já pra essa criança, porque realmente agora é um absurdo, hein, meu amigo? Essa dependência química dessa droga que é avassaladora, hein? A mulher chegou completamente desnorteada, alterada e já foi ateando fogo em tudo, meu amigo. Infelizmente, Israel, isso mesmo. A dependência química acaba causando esses males que a gente não percebe. As pessoas às vezes falam que é caso de polícia, a polícia prende, leva só aqui para a justiça não entende mais como um caso criminal, aí já virou um caso de saúde pública. Infelizmente é necessário campanhas do poder público, seja ele municipal, estadual ou federal, para tentar acolher essas pessoas e dar um tratamento a contento para que elas não voltem a ficar à mercê de recaídas e voltar para o mundo da droga. Situações como essa são constantes. Usuários que retornam para casa depois da fissura ou com aquela fissura na mente, doidos para poder fazer o consumo do entorpecente, querendo dinheiro, acabam quebrando todos os móveis da casa, ateando fogo, ameaçando familiares, agredindo familiares. Semana passada, um rapaz agrediu a própria mãe no Jardim Interlagos. Uma outra vez, noticiamos aqui no RCN Notícias, o neto que agrediu a própria avó ali no bairro Nossa Senhora Aparecida, após exigir, extorquir dinheiro da idosa para comprar entorpecentes. Infelizmente, esses casos são rotineiros, esses casos são constantes e é necessário um programa, uma ação enérgica do poder público para tentar atender essas pessoas, porque é um mal que não aflige somente aquela família restritamente, mas toda a sociedade, porque não somente casos como esse de violência ou incêndio na residência. Às vezes o furto, pequeno furto que causa um grande prejuízo para o trabalhador, é cometido para manter o vício de alguém que não consegue sustentar o próprio vício da droga e parte para o mundo do crime para poder continuar se alimentando dessa droga que é colocada na rua pelos traficantes que a polícia tenta combater, mas como sabemos, é enxugar gelo. Leva um para dentro da cadeia, dois assumem o posto e acaba multiplicando aí a revenda do entorpecente, do crack, que é a droga que vem causando o maior problema para a sociedade, Israel. Certo, Alfredo, muito obrigado pela sua participação, trazendo as informações do setor policial. Daqui a pouco você volta, meu amigo, mas aí você já volta com um assunto bem mais leve e cheio de esperança, porque são as vagas de emprego para Três Lagoas. Combinado, Alfredo? Combinado, esperança. E caminho novo aí para quem está buscando se recolocar no mercado de trabalho, Israel. Tá certo. 7:05 e vamos de divulgação do boletim epidemiológico Covid-19. Ontem, né, a Secretaria Municipal divulgou nesta quinta-feira o boletim e 11 novos casos foram confirmados aqui em Três Lagoas.
Bom, os dados da ocupação hospitalar no Hospital Cacemes já está normalizado. No Hospital Nossa Senhora Auxiliadora, os leitos de enfermaria público estão em 25% dentro do permitido. E também a UTI na Auxiliadora está também em 15%. Já no particular está normalizado e os leitos no particular também. No Hospital Cacemes, esqueci de falar da UTI, tá? Também está normalizado. De acordo com o boletim epidemiológico, neste momento, 4 pessoas estão hospitalizadas em tratamento contra a Covid-19. Como sempre eu digo aqui, né? A gente está aqui na torcida para que essas 4 pessoas possam se recuperar logo e sair do hospital e tocar a vida em frente e, se Deus quiser, sair vitorioso dessa doença. Infelizmente, o número de óbitos do início deste ano de 2022 até hoje, né? Hoje não, até ontem, porque esse boletim foi divulgado nesta quinta-feira, eram de 30 pessoas. 30 pessoas, infelizmente, perderam a vida para a Covid-19 neste ano de 2022. O boletim mostra, né, aí a redução dos casos de Covid-19 aqui em Três Lagoas. Graças a Deus, hein, gente? Graças a Deus mesmo. E, ó, pode colocar aí, querendo ou não, você sendo a favor ou não, pode colocar aí, ó, essa redução por conta da vacina, viu? Quanto mais pessoas vacinadas, olha os números aí caindo da Covid-19. Então, meu amigo ou minha amiga, por favor, vacine-se, tá certo? Bom, 7:06, mudar de assunto? Vamos falar agora de emprego? Rapaz, a indefinição sobre a venda da UFN3 para o grupo russo teve reflexo direto na Casa do Trabalhador. Rudy. Nuna Viana, gestor da Casa do Trabalhador de Três Lagoas, recebeu com otimismo a notícia da venda da UFN3 para o grupo russo, que teria como objetivo reformar e pôr para funcionar a fábrica de fertilizantes. Ia ser um boom aqui, ia ser uma loucura, né? Estava até preparando mais atendente, mais computadores para fazer para atender, porque ia ser muito pesado. Mas toda a preparação foi travada com a indefinição da venda, que chegou junto com a invasão das tropas russas ao território ucraniano. Estávamos caminhando já, nos preparando para uma demanda grande, né? E como houve essa parada, nós tivemos que também tirar o pé também, porque contratar mais gente, trazer mais atendente, espaço, fazer algum atendimento fora daqui, quer dizer, nós demos uma parada. Apesar deste contratempo, Três Lagoas figura entre as cidades sul-mato-grossenses que mais geraram empregos no início deste ano. Em janeiro, foram 2.167 contratações contra 1.619 demissões. Um saldo positivo de 548 pessoas a mais empregadas. Primeiro foi diminuindo os casos de Covid, as empresas foram retornando, restaurantes foram abrindo, bares, então isso aí já foi aumentando a demanda. É um dos motivos que aconteceu. E a fábrica de Ribas, a fábrica de celulose, que puxou bastante também. Agora, o dia a dia é shopping, é substituição, né? Lojas, essas coisas, substituição. Mas o forte mesmo foi a volta do retorno do Covid. Isso aí foi construção civil, é o que mais fornece. Construção civil, motorista de carreta. Motorista de caminhão, motorista de carreta, construção civil, parte eletricista está dentro da construção civil, mas é mais construção civil. E agora com essa fábrica de Ribas, tem empresa que já está acostumada conosco aqui, então eles preferem pôr a vaga aqui em vez de pôr Campo Grande e Ribas. Então a gente está sempre trazendo auxiliar de serviços gerais, servente, pedreiro, eletricista, é a maior procura. Voltando um pouco mais no tempo, a nível estadual, 2021 fechou com 85.420 requisições de seguro-desemprego. De acordo com o gestor da Casa do Trabalhador, aproximadamente 10% deste total são trabalhadores três-lagoenses. Falta muita qualificação. Nós estamos tentando, com o Senai, junto à Prefeitura e à Casa do Trabalhador daqui, uma parceria, se a Prefeitura ajuda na parte de contratar financeiramente, para a gente fazer cursos das vagas que não tem candidato, vamos supor, mecânico.
mecânico diesel abre e fica aí. Nós saímos nas oficinas grandes, vendo se tinha currículo de mecânico, dá um exemplo. Chegamos lá, os donos das oficinas queriam mecânico também. Quer dizer, está difícil, então, o soldador, né, é difícil aparecer também. 7:10, e por falar na indústria de celulose lá em Ribas do Rio Pardo, né? É o maior investimento privado em Mato Grosso do Sul. A construção da fábrica de celulose em Ribas do Rio Pardo segue o ritmo de investimento previsto no cronograma e deverá empregar 10 mil funcionários em abril de 2023. A informação foi repassada ao governador Reinaldo Azambuja na última quinta-feira pelo presidente da Suzano, o CEO Walter Scalca, e pelo diretor Luiz Bueno. Além da geração de empregos, o governo do estado e Suzano têm um compromisso de investimento em diversas áreas em Ribas do Rio Pardo, como saúde, educação, infraestrutura, logística e segurança pública. Já a ampliação da área de saúde vai contar com a construção de um hospital pela Suzano e a estruturação pelo governo, contou Reinaldo Azambuja. O secretário Jaime Verruc, do Meio Ambiente, Desenvolvimento Econômico, Produção e Agricultura Familiar, afirmou que os investimentos da Suzano consolidam o estado como o maior produtor e exportador de celulose do país. Reinaldo Azambuja também apresentou à presidência da empresa o projeto de revitalização da Malha Oeste, que poderá ser importante para o escoamento da celulose. A construção da nova fábrica de celulose da Suzano em Ribas, do Rio Pardo, representa um investimento de 19,3 bilhões de reais, sendo 14,7 bilhões na parte industrial e 4,6 bilhões nas atividades florestais, na estrutura logística e em outras iniciativas previstas no projeto dessa natureza. O complexo entrará em operação no segundo semestre de 2024. Durante o pico da construção na unidade, devem ser gerados aproximadamente 10 mil empregos diretos, além de milhares de empregos indiretos. Depois de concluída a obra, né, a nova fábrica empregará cerca de 3 mil pessoas, entre colaboradores próprios e terceiros. Referência mundial na fabricação de produtos bioprodutos desenvolvido a partir do eucalipto, a Suzano afirma que o projeto Cerrado é o mais eficiente da companhia em função do baixo nível de emissão de carbono previsto após o início da operação. A capacidade de produção após o início das operações será de 13,45 milhões de toneladas de celulose e 1,4 milhão de toneladas de papéis por ano. Rapaz, números impressionantes. Agora, o que chama a atenção e fica aqui o nosso pedido é para que o governador, o secretário, entre em contato, né, com a presidência da República e peçam melhorias na BR-262, porque esse trecho, meu amigo, de Três Lagoas a Campo Grande está complicado. O trânsito de caminhões é intenso, a parte de Água Clara ali realmente está difícil de transitar. Quem transita, quem faz esse percurso diariamente sabe do que eu estou falando. Tem trechos aí que tem bastante buraco, então é importante que o governo também dê uma olhada para a BR-262, porque o fluxo de caminhões é intenso e pesado. E não tem dia não, viu, meu amigo? Você pode passar na segunda ou no domingo, é a mesma coisa. Rapaz, é complicado. Totó, 7:13, você tem um recadinho para nós aí, meu amigo. Olha lá. Tem um recadinho especial, inclusive, para nós que usamos óculos e precisamos de um centro de oftalmologia especializado. E isso agora você tem no Hospital Auxiliadora com a Central de Oftalmologia. É uma clínica com estrutura ampla, tem equipamentos tecnológicos, equipe altamente qualificada. E o que é melhor, você conta com a chancela do Hospital Auxiliadora, que tem 102 anos aqui cuidando da nossa vida, cuidando da nossa saúde. Então, quando você precisar de cuidados oftalmológicos, já sabe dessa novidade do Hospital Auxiliadora, que é o Centro de Oftalmologia,
com equipamentos tecnológicos e uma equipe altamente qualificada. Israel? Tá certo, Totó, muito obrigado. Então, colocamos a casa em dia, hein, Totó? 7h15, vamos para o intervalo. Já já a gente volta com vagas e oportunidades. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Compra, me dá bem, compra Explosão. Concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Brasil Medcard. Estoque materiais de construção. CRC Vet. Varejão das baterias. Contrate vistoria. Depósito de gás Avenida. E Nova Tech. Destaque celulares. Restaurante Bacana Marina do Lago. Laboratório Biocito. Explosão de prêmios. Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo pela TVC HD. Explosão de prêmios! Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. O Grupo MAD, composto por 3 empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MAD Minas. Na MAD Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamad oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MAD. Fone 3524-1422. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrasco na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasqueu na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasqueu na obra. Churrascão da Cultura. Empresário, agora o papo é com você. Faça parte do maior movimento empresarial da região e coloque o nosso comércio entre os mais fortes do Mato Grosso do Sul. Além dos mais de 90 anos de história, a nossa associação coleciona feitos, fazendo de Três Lagoas uma das cidades que menos fecharam durante a pandemia. Tudo isso aliado aos diversos serviços e benefícios que você, empresário, tem à disposição. E claro, uma rede de networking com mais de 300 empreendedores pronta para fazer o seu negócio crescer ainda mais. Faça parte do nosso time. Faça parte da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas. O jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rudi Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do celular. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Unique, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. Yeah.
Notícias. 7h19, estamos de volta com o RCN Notícias desta sexta-feira. Antes da gente dar sequência aqui às notícias e à informação, deixa eu ler um recadinho aqui especial. A Gislene Dourado, ela está dizendo assim: bom dia, Israel e Totó. Sou ouvinte todos os dias. Manda um alô aqui para nós no Jardim Imperial. Para o meu neto Sebastian, para o esposo dela, o Juarez, para a mãe, a Eva Dourado, e também para o Cardoso, que é o padrasto dela. Bom, eles moram na estância, em uma estância Cristina, em Castilho. Agora adivinha, Totó. É. Eu tenho uma reclamação aqui perto da minha casa. Adivinha o que, que é? Terreno baldio. Ah, mas tá. Mas, gente. Ô, Gislene. Pois é, Gislene. Desde segunda-feira, quando a gente falou de terreno baldio aqui, o que mais. E vai brotar mais mensagem agora. Com certeza. Todo mundo reclamando aqui. Inclusive, até aproveitar o Flávio Fardim, que é da Secretaria do Meio Ambiente. Não tem nada que ver com a história. Ó, leva o pessoal lá. Pede para os fiscais multar esse povo aí, porque a prefeitura está multando. A gente sempre diz assim: não é responsabilidade da prefeitura limpar. Não é. A responsabilidade de manter o terreno limpo e aparado, tirar esse mato, é do proprietário. Tá bom? Mas a prefeitura começou aí o processo de notificação desses proprietários para tentar, né, amenizar. Porque, rapaz, é de ponta a ponta de Três Lagoas. De norte a sul, de leste a oeste, todo mundo reclamando que tem um terreno baldio com mato. E o problema do mato, já sabe, inseto, aracnídeos, O pessoal acaba virando lixão. A maioria dos problemas aqui, que o pessoal fala, de além do mato alto, além dos insetos, é um descarte irregular, né, de lixo. E aí é uma questão de educação, né? Porque quem descarta o lixo no terreno baldio são os próprios moradores do entorno. Quem mora do lado sofre mais. Agora, meu amigo, pelo amor de Deus, hein? O caminhão do lixo passa todo dia. Todo dia ou nos dias certos? Para não falar que não tem aí o recolhimento aí desses resíduos. Então, nada justifica. Bom, 7h22, deixa eu voltar com o Alfredo Neto, que está nas ruas de Três Lagoas, porque agora ele chega aí com ofertas e oportunidades para você. Sexta-feira, meu amigo, não tem nada dessa sexta ou não. Ainda é dia de procurar emprego, não é mesmo, Alfredo? Isso mesmo, Israel. Sexta-feira também é dia de trampo. Para quem está querendo se recolocar no mercado de trabalho, pagar as contas, aproveitar esse finalzinho de mês aí, chegando na metade, né, do mês, iniciando para o final, e já começar abril aí com uma porvinha na conta, por que não? É só dar uma passadinha na Casa do Trabalhador, que lá tem vagas disponíveis. São 71 vagas disponíveis. Analista de suporte, uma vaga. Amador de ferragem, 4 vagas. Atendente balconista, 1 vaga. Auxiliar de cozinha, 1 vaga. Auxiliar de linha de produção, 6 vagas. Carpinteiro para obras, 4 vagas. Joalheiro, ourives na fabricação e reparação de joias, 1 vaga. Lubrificador automotivo, 2 vagas. Mecânico de motor a diesel, 2 vagas. Mecânico diesel, exceto veicular, 1 vaga. Motorista carreteiro, 35 vagas. Motorista de caminhão leve, 1 vaga. Pedreiro, 6 vagas. Soldador, 4 vagas. Vendedor varejista, 1 vaga. E vendedor varejista, pessoa com deficiência física, tem 1 vaga disponível. Lembrando que a Casa do Trabalhador fica aberto das 7 da manhã até as 11 horas, fecha para o almoço, volta 1 hora da tarde e vai até as 17 horas. Lembrando que essas vagas podem ser alteradas conforme forem preenchendo as vagas e as pessoas sendo encaminhadas para a entrevista. Lembrando que a Casa do Trabalhador fica no centro, na rua Dr. Munir Tomé, número 86, ali próximo ao cruzamento com a Avenida Filinto Miller. Israel, para finalizar, ó, tem chamada lá no Instituto Federal do Mato Grosso do Sul. Foi aberto a matrícula para a segunda chamada em cursos de graduação. O prazo, que foi aberto no dia 13, estará disponível até o dia 14 do mês que vem para quem quer fazer graduação em 10 cursos. Esses foram disponíveis no site do Instituto Federal do Mato Grosso do Sul, onde a pessoa pode fazer a inscrição
para a graduação em tecnologia e também em bacharelado. As normas e também os cursos disponíveis para várias cidades do Mato Grosso do Sul estão no site do aluno do Instituto Federal do Mato Grosso do Sul. A seleção do Instituto Federal ofertou 1.080 vagas em 18 diferentes opções de cursos superiores e de forma gratuita, e também curso de tecnologia, licenciatura e bacharelados no campus de Aquidauana, Campo Grande, Corumbá, Coxim, Dourados, Jardim, Naviraí, Nova Andradina, Ponta Porã e Três Lagoas. A seleção é feita pelo SISU com base nas notas obtidas no Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, de 2021. E as inscrições podem ser feitas pelo site do Instituto Federal até o dia 14. Israel, essas foram as informações. Fico por aqui. Desejo a você, ao Antônio Luiz e a todos que nos acompanham pelo RCN Notícias uma ótima sexta-feira e um excelente final de semana. Valeu, meu amigo. Bom final de semana para você também. E aí, bom trabalho, né? A gente trabalha ainda, daqui a pouco a gente se vê aí no Pulseira de Prata. 7 horas e 25 minutos, eu estou recebendo aqui em nossos estúdios o Flávio Fardim, ele que é fiscal ambiental da Secretaria de Meio Ambiente de Três Lagoas, porque o assunto agora, calma, não é terreno baldio. O Flávio mesmo acabou de explicar aqui para nós que essa competência não é da Secretaria do Meio Ambiente, não é mesmo, Flávio? Bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia, Totó. Bom dia a todos os ouvintes e telespectadores do RCN Notícias. Justamente, essa competência dos terrenos sujos, da notificação, autuação dos terrenos sujos, é da Secretaria de Obras do município, né? Não é da Secretaria de Meio Ambiente, não é do meu departamento. Pois é, por mais que esteja o mato alto e as pessoas acabam confundindo mato com meio ambiente, não é da competência dele. Então, calma, viu, gente? Porque daí a gente começa a fazer a nossa entrevista aqui, vai achar que você tá... é o fiscal que faz aí a notificação. É a Secretaria de Obras, inclusive o Flávio estava nos explicando aqui, que os fiscais vão, visitam aí o terreno, notificam, emitem a multa para o proprietário, caso ele não pague, fique lá registrado na dívida ativa. É, meu amigo, então, se você não quer limpar por bem, vai pesar no seu bolso e aí você vai limpar. Bom, por que que o Flávio está aqui? Porque hoje a gente vai falar sobre o nosso cartão postal, o que dá o nome à nossa cidade, as Três Lagoas. Nós temos a Lagoa Maior, a Segunda Lagoa e a Primeira Lagoa. Recentemente, Flávio, nós vimos aí essa obra, né, de remanejar as águas para que não há a escassez de uma delas. Eu gostaria que você explicasse para nós o porquê realmente para secar e de onde que vem essa água. Uhum. É, o que deu bastante repercussão nos últimos dias foi uma ligação que foi feita entre a Lagoa do Meio e a Lagoa Menor. É. Então, a Lagoa do Meio ela tem um nível estava bastante alto. A Lagoa alto. Do Meio é a segunda lagoa. O pessoal chama de segunda. Segunda, e a primeira, que é a menorzinha, né? É, eu sempre uso essa denominação Lagoa Menor, do Meio e Maior. É que é o que está nas leis, né? Mais fácil da gente... Boa. Da gente... Vou até anotar aqui. Anota aí. E é mais fácil também, porque realmente é o tamanho delas, né? Aham. Uhum. Então, você vê perguntada do que mantém o nível delas. Então, como um rio, como um córrego, como um açude, as lagoas também são mantidas também, principalmente pelas chuvas, né? Pelo regime de chuva. Então, se chove bastante, boa parte das águas da drenagem do município acaba chegando até elas. Se chove pouco, elas abaixam. Então, o que aconteceu nos últimos tempos, né, que tem se observado, é que a Lagoa do Meio, o nível dela subiu bastante. Por quê? Você tem várias canalizações de drenagem do município, do perímetro urbano, que acabam chegando até ela. O pessoal que mora ali até pensa assim, poxa, tem uma tubulação chegando aqui, o que, que é isso? É esgoto? Na verdade, não é esgoto. É a tubulação da drenagem pluvial que chega. Isso é normal, isso é tem que acontecer justamente para manter o nível das lagoas, né? Só que a cidade cresceu muito, né, ao redor delas, né, ao redor da Lagoa Menor, não diretamente próximo a ela, mas mais distante dela. Então, a água que antigamente chegava até ela, acabou levando mais tempo para chegar e acabou sendo destinado para a Lagoa do Meio. Inclusive, né? Temos imagens, né, aí para você que está acompanhando na TVC HD e nas redes sociais, essa tubulação que leva
Essa é a tubulação que leva a água ou já é a obra da drenagem? Não, essa é a obra nova que foi feita, interligando ali. Aí é da Lagoa do Meio. Uhum. Né? Tem essa comporta aí. Tá vendo essa estrutura amarela mais alta em ferro, né? Então, uhum, dá pra gente fazer um controle. E ela lança até a Lagoa Menor. Né? Aquela outra foto anterior que ele mostrou foi da Lagoa Menor, que foi realizada. Então, a Lagoa Menor, nesses últimos tempos, ela tem abaixado ano após ano. Inclusive, foi feito um estudo ali que observou a perda de lâmina de água de mais de 63% nos últimos 5 anos. Então, isso foi um fato muito preocupante, porque além das águas das chuvas que não têm chegado ali com tanta frequência, tem essa variação do volume de chuva nos últimos anos também que tem dificultado. Então, foi feito esse estudo, verificou-se esse nível bastante baixo, né, dessa perda de lâmina de água de mais de 63%. Então, diante disso, a prefeitura se moveu, né, e fez essa ligação entre a Lagoa do Meio e a Lagoa Menor, justamente para devolver parte dessa água que originalmente chegava até ela. Então, devolvendo, e já está, ela já recuperou mais de 1 metro no nível dela. Até porque, né, Flávio, são elas que dão nome à nossa cidade, ao nosso município. É de interesse que elas sobrevivam por muitos e muitos tempos, né? Você já pensou? A gente correu o risco de perder uma dessas lagoas por conta da falta desse cuidado? Agora, Flávio, e como que é a situação, a vida marinha nessas lagoas? Existe vida lá dentro? Existe também essa preocupação? Porque recentemente não, o ano passado eu fiz uma matéria aqui na Lagoa do Meio. Então já coloca aí, meu amigo, é a Lagoa Menor, a do Meio e a Lagoa Maior. Na Lagoa do Meio, onde um pescador, rapaz, mas tirou um peixão. Eu só não sei, não vou lembrar agora o nome da espécie desse peixe que ele tirou, mas era grande, hein? Eu lembro disso também. Muito grande. E na Lagoa Menor, existe também essa vida marinha? Aquática, né? Vida aquática, desculpa, vida aquática. Marinha desculpa. É lá no mar. Desculpa, não, desculpa. Mas... tá certo. Olha, tem sim, né? Então, é lógico que... com a perda de lâmina de água que eu tinha falado para você, de mais de 63%, lógico que isso interfere totalmente na qualidade ambiental, na oxigenação. Então, aquele ambiente acaba sendo bastante reduzido. Né? Então, tudo isso interfere nessa qualidade de vida. Então, com certeza, essa obra que foi feita de tá devolvendo ali essa água para a Lagoa Menor, isso vai interferir diretamente na melhoria da qualidade ambiental ali. Então, para os peixes que ali vivem, todas as aves que dependem desses animais aquáticos, né? Peixes, tem os caracóis, que a gente chama de moluscos, né? Insetos também que se reproduzem, insetos, né? Quando a gente pensa em insetos que se reproduzem na água, a gente pensa logo na dengue, mas não é só ele. Tem uma série de insetos que vivem, fazem parte do nosso bioma, que vivem na água ali e são alimentados, são alimentos para os peixes, para as aves que ali habitam. Então, é importante, assim, que... se a gente quer manter as nossas lagoas, que a gente mantenha uma qualidade ambiental, para que não seja somente um piscinão de água de chuva. Um ecossistema muito rico, né? É um ecossistema rico, sim. A gente talvez tenha mais contato com a Lagoa Maior, né? Porque a gente vai lá, tem a pista de caminhada, mais proximidade, a gente vê ali o tanto de vida que tem ali. Né? O que chama atenção ali, pelo menos me chama bastante atenção. Lógico, tem as capivaras, ainda existe jacaré, apesar deles muito raramente serem vistos, tá? Prefiro não ver esse jacaré, mas... e o que chama atenção é a diversidade de aves que tem ali. Então, pois essas é. Aves, elas têm algumas espécies que ficam ali paradinhas na beira da lagoa. A hora que passa o peixinho, ela vai lá e pesca esse peixe. Então, a gente tem que manter essa... não só manter as lagoas, mas manter essa qualidade ambiental, né, para manter a nossa vida aquática aí constantemente. Bom, a Lagoa do Meio, até, na verdade, a Lagoa Menor até então... muita gente não conhecia a Lagoa Menor, e pessoas que moram aqui em Três Lagoas, hein? Moradores que não conhecem ainda a Lagoa Menor, porque ela é de difícil acesso. Realmente, o acesso até ela não é tão fácil como a Lagoa Maior, que também que recebeu aquele projeto de revitalização, como o próprio Flávio já disse aqui, a pista de caminhada, uma área para contemplação. Bom, a Lagoa Menor não tem esse acesso e também não tem essa revitalização. A Lagoa do Meio, a gente já começa a perceber o número de pessoas que estão ali transitando. Fácil acesso, tem ruas, tem trieiros, pista de... não é nem pista de caminhada, aquela passarela que vai tanto batendo no mato, né? Como chama antigamente aquela... é trilha. É trilha. Existe algum projeto,
Flávio, é, para que não haja esse impacto ambiental, para tentar controlar ali essa população, porque a gente sabe que quanto mais gente vai frequentando, vai havendo esse impacto. Isso. É, o que todo mundo pergunta para a gente é assim, né? Por que a Lagoa Maior é tão bonita, tem pista de caminhada, tem um monte de estruturas ali que favorecem a visitação, e as demais lagoas não tem, né? Na verdade, não é uma questão de descaso do poder público. Sim. O fato é, são áreas particulares. Você acredita nisso? Então, ao longo da ocupação do território de Três Lagoas, aquelas áreas ali ao redor da Lagoa do Meio e da Lagoa Menor, elas tinham ali diversos proprietários, pessoas que viviam da extração da argila para a produção de tijolos, telhas, né? As antigas cerâmicas que existiam ali. Então, essas pessoas, elas viviam ali, tinham matrículas, e essas matrículas elas ainda existem, né? Então, a Lagoa do Meio, nós temos algumas áreas públicas ali, mas maciçamente as áreas são particulares. Então, a gente está desenvolvendo um estudo bastante amplo na região para a gente verificar a viabilidade do poder público estar adquirindo parte dessas áreas, né? Nós temos ali algumas áreas públicas, porém, maciçamente são áreas particulares, para que nós possamos devolver à população, né, uma área de visitação, uma área de contemplação, uma área que a gente consiga manter ali uma qualidade ambiental, mas que as pessoas conheçam, né? As pessoas preservam aquilo que elas conhecem. Então é muito importante que as pessoas conheçam as Três Lagoas, porque às vezes a gente recebe um parente de fora, o pessoal fala, ah, mas e as Três Lagoas? Né? A gente fala, não, tá aqui a Lagoa Maior, não, eu quero saber das outras duas. Exatamente. Né? Então a prefeitura hoje está com esse compromisso muito grande de estar regularizando todo o entorno das lagoas, a gente está fazendo esse estudo em breve vai ser divulgado sobre que áreas vão se tornar públicas dessas lagoas, né? As estruturas possíveis de ser feitas ali. Então a gente está fazendo esse estudo. Eu fico, rapaz, revoltado quando chamam a minha cidade de Três Pocinhas. Eu falo, se você soubesse como essas Três Lagoas são as coisas mais lindas, ricas no ecossistema, você não falaria uma besteira desse tamanho. Ô Flávio, oi. Só para não querer me retratar, mas só para te... Por que eu falei Maria na hora? Não. Porque no final de semana passado nós tivemos um evento no Rio Sucuriú, um campeonato de natação de águas abertas, e eu venho de uma cidade que não tem essa abundância de água como tem em Três Lagoas. Uhum. E os atletas que vieram de fora, quando chegaram, a primeira coisa que disseram ali no Rio Sucuriú, junto com o Rio Paraná, falou, meu Deus, parece um mar. E aquilo ficou na minha cabeça, que eu acabo falando. Mas, ó, muito obrigado pela sua visita, pelo seu esclarecimento. É importante você aí, que está nos ouvindo, nos assistindo, ter essa concepção, como mesmo o Flávio disse aí, de conhecer essas lagoas para que a gente possa preservá-las. Afinal de contas, são elas que dão nome à nossa cidade. Flávio, obrigado, tenha um bom dia e um ótimo final de semana. Muito obrigado, bom dia a todos. Até mais. É isso aí. Bom, 7 horas e 37 minutos. Eu vou para mais um intervalo, Totó? Vamos para mais um intervalo e volto já. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Compra me dá bem, compra Explosão. Para concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de Prêmios!
Prêmios. Vasoli. Olho Vivo Vistorias. Sorveteria Gela Boca. Doutor Hérnia. Canário Brasil. Supermercado São Francisco. Churrascaria Gramadão. Ótica Estrela D'Alva. Stop Car. Funerária Pax Vida. GSM Materiais de Construção. Explosão de prêmios. Sorteio final dia 6 de maio ao vivo pela TVC HD. Explosão de prêmios. Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Empresário, agora o papo é com você. Faça parte do maior movimento empresarial da região e coloque o nosso comércio entre os mais fortes do Mato Grosso do Sul. Além dos mais de 90 anos de história, a nossa associação coleciona feitos, fazendo de Três Lagoas uma das cidades que menos fecharam durante a pandemia. Tudo isso aliado aos diversos serviços e benefícios que você, empresário, tem à disposição. E claro, uma rede de networking com mais de 300 empreendedores pronta para fazer o seu negócio crescer ainda mais. Faça parte do nosso time. Faça parte da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas. Informação, descontração. Tudo o que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe, se liga na TVC, né, pulseirinha? Positivo, Rudy. E o nosso encontro é de segunda a sexta, às 5:30 da tarde, no seu... Pulseira de Prata. Apoio, KCMs, sempre à frente cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini, 3770. Notícias. 7:42, sexta-feira, 18 de março. Este é o RCN Notícias e temos recado no nosso WhatsApp, Totó. Isso mesmo. Aliás, deixa eu colocar um crédito aqui, porque em jornalismo isso é necessário. Opa! Né? As fotos que nós estamos exibindo durante a entrevista agora do Flávio foram enviadas pra gente pela Margarete Lopes, que esteve presente. Margarete Lopes, muito bom dia. Está indignada aqui quem fala que somos três... Não, ó, Margarete, eu fico injuriado. Você quer comprar briga comigo, fala que eu moro nas Três Pocinhas. É um absurdo, isso é um absurdo. Segundo a Margarete aqui, ela diz que não conhece a beleza das Três Lagoas. Foi o que eu disse. Estão convidados, inclusive, a conhecer. Foi o que eu disse, justamente sobre isso aí. Quem fala uma barbárie dessa não sabe o quanto é linda as três. E é as três, tá? As Três Lagoas, as três. A menor, conforme o Flávio, biólogo, disse aqui, que não é a primeira, a segunda e a terceira. É a menor, a do meio e a lagoa maior, tá certo? Deixa eu ter um recado aqui da Maria Aparecida sobre a situação lá em Ribas do Rio Pardo. Ela disse que morou lá por 8 meses, tinha um emprego, mas o aluguel, ó, foi lá em cima e ela não deu conta. Ela não deu conta, não. Ficou muito caro viver lá em Ribas e ela acabou voltando para Três Lagoas. Ô, Maria Aparecida, eu vivi a mesma situação, sabe onde? Aqui. No ano de 2006, 2004, 2005, eu trabalhava aqui numa prestadora de serviço lá na termoelétrica. A gente tinha casa, aluguel. Quando veio as indústrias, meu amigo, ó,
o preço do aluguel foi lá em cima. Foi, ah, rapaz. Isso é mercado, né? Isso é bem natural, né? Normal, né? É. Natural. Tá certo? 7 horas e 44 minutos. Vamos seguir. Tem mais um recado? Não, vamos pra Campo Grande. Opa, Campo Grande? Vamos ao vivo para os estúdios da CBN Campo Grande, emissora que compõe o grupo RCN de Comunicação, porque por lá está o Geliel Oliveira. Bom dia, Geliel. Qual o destaque aí hoje aí na capital? Muito bom dia, Israel. Muito bom dia a todos assistindo nesse momento. Bom, hoje o Ministério Público de Mato Grosso do Sul propôs uma abertura de ação civil pública contra o Estado e o município de Campo Grande para abertura de UTI neonatal. A ação prevê a construção ou adaptação das instalações já existentes em hospitais públicos ou por intermédio de convênio em hospitais privados. Segundo a promotora Daniela Cristina Ghiotti, atualmente o Estado dispõe de 129 leitos de UTI destinados a recém-nascidos, sendo 54 de UTI neonatal, 62 de unidade intermediária e 13 leitos de unidade canguru, quantidade, segundo ela, insuficiente para essa demanda. Além da ampliação, que deve contar com os equipamentos, medicamentos, equipe médica e enfermagem, o município e o Estado não podem manter esses recém-nascidos de hospitais públicos e privados conveniados ao SUS no aguardo dessas vagas de UTI neonatal. Para a promotora, a capacidade do Estado deve ser ampliada para pelo menos 78 leitos, sendo 29 leitos de UTI neonatal, 21 leitos de UTI intermediária e 28 leitos da unidade canguru. A ação é decorrente de uma ampla investigação que constatou a insuficiência desses leitos de UTI neonatal aqui em Campo Grande e em todo o estado de Mato Grosso do Sul, levando uma ocupação de recém-nascidos nos centros obstétricos dos hospitais, Israel. Tá certo, Geliel, muito obrigado pela sua participação, bom dia de trabalho e um ótimo final de semana para você e toda a equipe da CBN Campo Grande. 7 horas e 46 minutos e começou neste mês a venda dos autotestes Covid-19 direto no balcão das farmácias. São Paulo e Rio de Janeiro foram as primeiras capitais, mas o produto já é encontrado aqui em Três Lagoas. Quem tem os detalhes é ela, Tati Simon. Os autotestes para Covid-19 foram aprovados em fevereiro pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, mas só chegaram às farmácias neste mês. Em Três Lagoas, o produto está sendo comercializado em somente uma farmácia de rede. A reportagem verificou em 6 estabelecimentos e apenas em um foi encontrado o teste. O produto é vendido a R$ 70,00 e é mais em conta em relação ao teste de swab, também ofertado na mesma farmácia, que custa R$ 100,00. O exame em laboratórios é ainda mais caro, varia entre R$ 100 e R$ 150,00. O autoteste é um exame semelhante ao teste rápido de antígeno da farmácia, mas que pode ser feito em casa, sem a necessidade de nenhum profissional de saúde junto. Esse autoteste é capaz de detectar a presença do coronavírus no organismo com mais de 99% de assertividade. E o resultado fica pronto em 15 minutos. Mas há quem possa duvidar de tamanha assertividade. Uma enquete lançada no portal RCN67 perguntou aos internautas se eles confiam na precisão do autoteste da Covid. Resultado parcial mostra que 66% acredita, ao passo que 33% não confiaria. Nas ruas, tem treslagoense desconfiado e tem morador convencido do autoteste. Ah, se for um teste eficaz, igual o da gravidez é, vixe, sou a favor, super a favor. Aí a pessoa já tem a sã consciência que ela tá, ela já vai, não procura um médico, já toma os medicamentos e já se isola. Pra mim, tranquilo. O que não pode é ser um preço abusivo. Não, com certeza, né? Com certeza. Se for tipo de gravidez, baratinho também. Aí até uns R$ 50 acho que tá ótimo, né? Porque, convenhamos, estamos no Brasil, né? Com certeza não vai ser. Acho melhor ir no médico, no posto de saúde, que sai realizado já, com certeza, né? Porque fazer o autoteste, depois a gente pode ficar na dúvida, não vai saber entender. É, muitas vezes já faz, na hora não dá, né? Depois de 5, 6 dias dá. Então, eu acho que o certo é procurar um médico. Eu acho interessante, muito interessante. Imprescindível para
continuação do tratamento da pessoa, né? Porque aí, provavelmente, posteriormente, ele procura um médico. O Brasil conta com pelo menos 6 autotestes aprovados pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária e já estão sendo vendidos em rede de farmácias de maneira online e presencial. Dos testes autorizados, 5 são do tipo swab, aquele que utiliza o cotonete para coleta no nariz, e outra é feita com uma amostra de saliva. Além disso, a Anvisa informa que não é permitida a venda de autoteste em sites de e-commerce, apenas nas páginas das farmácias. É o que orienta o presidente do Conselho Regional de Farmácia de Mato Grosso do Sul, Flávio Shinzato. O autoteste, assim que adquiridos, deve ser feito e orientados por profissionais da saúde para que seja feito de maneira correta, tá? Para que vocês possam executá-lo e não ter um resultado de maneira errada. Também a preocupação de compra de kits ou de autoteste de origem desconhecida, principalmente pela internet. Então tome muito cuidado com isso. E principalmente comprar um autoteste de origem reconhecida e com o registro da Anvisa, para nos resguardar, proteger a nós mesmos, a família e a sociedade. O autoteste é indicado para quem tem sintomas, como tosse, febre, dor de garganta ou cansaço excessivo, podendo ser feito entre o primeiro e o 7º dia de sintomas. Se o mesmo der positivo, já entre com as medidas de biossegurança de isolamento e procure uma unidade de diagnóstico, seja farmácia, drogaria, laboratório, unidade de saúde, para confirmação do resultado positivo, porque este deve ser notificado às autoridades sanitárias para as devidas providências. E os motoristas da capital estão avaliando melhor qual combustível vão escolher na hora de abastecer. Isso porque o último aumento da gasolina anunciado pela Petrobras, o etanol tem se tornado uma opção mais viável. Ingrid Rocha. Gasolina ou etanol? O que o motorista tem optado na hora de fazer o abastecimento do veículo? Após o reajuste de quase 20% no litro da gasolina anunciado na última semana pela Petrobras, o campograndense já substitui o produto pelo etanol. E neste posto de combustível aqui no centro da capital, a procura por etanol aumentou nos últimos dias. De cada 10 carros que passam aqui para abastecer, 7 têm optado pelo álcool. Eu estou abastecendo agora aqui, principalmente que eu não moro aqui, né? Eu moro na região fronteiriça, Corumbá, fronteira com a Bolívia. E quando eu venho para Campo Grande é só etanol, gasolina não tem condições. É realmente, está compensando o etanol. Eu abasteço aqui porque o etanol é aditivado, né? Então o rendimento dele é melhor do que o etanol comum. Já este outro motorista ainda acha que a gasolina compensa. A gasolina continua ainda sendo a melhor opção pela quilometragem que ela faz, né? Ela rende mais quilometragem, às vezes o preço do álcool mais barato, mas não faz a quilometragem que a gasolina faz. O aumento no preço da gasolina também chamou a atenção do Procon. Nós encontramos estabelecimentos de revenda aumentando o preço antes mesmo da compra dos novos produtos junto às distribuidoras. Isso é uma prática abusiva. O estabelecimento de revenda estava aumentando o preço do combustível com o valor de estoque antigo, por isso eles foram autuados. Foram aproximadamente 30 estabelecimentos no estado inteiro, onde nós encontramos as mais variadas irregularidades, além do preço, encontramos produtos vencidos. Em Campo Grande, para encher o tanque de um carro popular com gasolina, com capacidade entre 50 e 70 litros, o motorista vai desembolsar aproximadamente R$ 350,00, já que o preço do combustível nas bombas varia de R$ 6,74 a R$ 6,99. O levantamento é do Simpetro, Sindicato do Comércio Varejista e Derivados de Petróleo e Lubrificantes de Mato Grosso do Sul. Está impactando muito na nossa renda. A gente que sobrevive disso, está difícil. Na tentativa de reduzir os preços dos combustíveis em todo o país, foi publicada na semana passada uma nova lei federal que implementa a alíquota única do ICMS. Além disso, o preço do barril do petróleo voltou a cair nesta semana, o que também pode influenciar na queda de preços tão esperada pela população. Para este economista, isso deve ter impacto em curto prazo, mas não em médio.
Tanto a redução do preço do barril do petróleo quanto a alteração na legislação que trata sobre a tributação dos combustíveis ou qualquer outro subsídio dado ao setor deve provocar algum tipo de impacto no curto prazo no preço cobrado pelo varejo. Contudo, nenhum desses fenômenos tem reais condições de reverter de forma significativa a tendência de aumento dos preços. A redução do preço do barril de petróleo em virtude das expectativas de desaceleração da economia chinesa não necessariamente vai compensar no médio prazo o impacto de outros elementos como o conflito no leste europeu e mesmo a estratégia adotada pelos países da OPEP de rigidez na sua produção. De modo que uma mudança significativa dos preços dos combustíveis no mercado nacional passa obrigatoriamente pela difícil decisão, mas cada vez menos absurda, de alteração no método de formação de preço aplicado pela Petrobras. Tem que pesquisar aqui em Três Lagoas também, compensa abastecer no etanol aqui na nossa cidade. 7 horas e 55 minutos, vamos terminar o RCN Notícias de uma forma mais leve, com uma história. Cara, que história bacana que a Tati Simon vai trazer pra gente. Com certeza você já ouviu, viu e ouviu o Kamalu Chika por aí. É isso mesmo, o nigeriano violinista que se apresenta em frente aos supermercados da cidade. Uma ação entre amigos rifou uma bicicleta para ele. Acompanhe. Kamalu Chika, o nigeriano que faz o maior sucesso nas portas dos supermercados de Três Lagoas. Com certeza você já viu, ou melhor, já ouviu a arte dele por aí. O Chika saiu da Nigéria rumo a Três Lagoas para viver da música. Ele se dedica por horas, todo santo dia, estudando e treinando. E ainda concilia o tempo com o trabalho nas ruas. Afinal, é assim que ele garante a renda mensal. Normalmente eu estudar de 4 horas sozinha, com meu professor 2 a 3 horas por semana também. E eu estudar português também. Então, para trabalhar, estudar e fazer tudo, é muito difícil para mim. Então, eu preciso organizar sempre. Por exemplo, tocar no supermercado e voar também. O Chika não tem um carro nem uma moto. Ele se locomove aqui na cidade com essa magrela, a bike, que na verdade foi um presente rifado por um grupo de amigos e de fãs que ele tem. Se a música é a fonte de renda do Léo e do Chika, também é essa arte a responsável por unir essa amizade em prol de um bem maior. O cantor Léo Lopes foi quem idealizou essa rifa. Bom, então, a mobilização eu devo mais a uma prima minha que é muito fã do Chika. Ela e o filho dela são fãs, já viram ele tocando na porta dos estabelecimentos. E aí eu tinha comentado com ela, do último show que eu fiz com o Chika, de que ele tinha, né, teve que devolver a bicicleta que ele usava, que estava emprestada, que era emprestada de uma amiga dele. E aí ele disse que estava se locomovendo a pé. Aí eu conversando com essa prima, ela deu uma ideia. Ela falou, então vamos montar um grupo, uma lista de transmissão com todo mundo que gosta do Chika, admira o trabalho do Chika, e vamos levantar uma vaquinha para comprar uma bike nova para ele. E foi isso, ela deu a ideia, eu montei o grupo. E felizmente a gente levantou essa grana em um dia e meio e compramos a bicicleta para o nosso colega de trabalho, Chika, ficar mais fácil dele trabalhar. Foram mais de 70 pessoas. Eu juntei alguns amigos, colegas de profissão meu e do Chika, né, que somos músicos, contratantes, né, donos de estabelecimentos onde fazem música ao vivo. E a bicicleta, a gente quis comprar uma bicicleta dessas mais modernas, porque são mais confortáveis, melhor para locomoção, né? E a gente pagou nela R$ 1.500. E levantamos esse dinheiro nesse tempo recorde pra gente. A gente achou um tempo recorde. Mas o Chika até brincou. Me passa o Instagram dessas pessoas que eu quero seguir de volta. Falei, é muitas. 70 pessoas pra frente. E falou, ele ficou até surpreso. 70 pessoas, muita gente. Ele falou que não conhece tanta gente. Eu falei, pois é, mas as pessoas te conhecem. Vem seu trabalho na porta do estabelecimento, admiro. Porque a maioria me falou assim, nossa, eu quero contribuir. Porque esse cara toca demais. Ele toca muito violino. Eu sempre vejo ele no lugar tal. Ele toca muito bem. Eu
faço questão de ajudar. Sim, eu fico muito feliz porque essa bicicleta vai me ajudar muito, porque agora é fácil para movimentos. Meu amigo falar comigo, o que você faz agora que você não tem bicicleta? Eu sei, não, eu sempre tá trabalhar pela pé, né? Não, às vezes pela Uber, mas Uber é muito caro. É muito fácil para movimentos, para trabalho, para tocar, todas as coisas. Então, eu fico muito feliz por isso. Vida longa essa amizade e, claro, sucesso para os músicos Tica e Léo Lopes. Eu já tive aí a oportunidade de acompanhar o Ticas aí em frente ao estabelecimento. Realmente é um músico, olha, nota 10. E parabéns aí pra galera que teve essa iniciativa de ajudar aí o Ticas. 7h59, bom, assim eu vou me despedindo de vocês. Na segunda-feira ela está de volta. E Maldivas para Brasil. Minha amiga Ana Cristina estará à frente novamente aí do RCN Notícias. A gente se vê daqui a pouco no RCN Esportes e também no Pulseira de Prata. Ótima sexta-feira, tchau! RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422.